foi divulgado o resultado do censo demográfico realizado em 2022. Em Governador Valadares, segundo o IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, houve queda na população valadarense. Sabia que eu já imaginava isso? Antes de sair esse resultado? Nossa equipe ouviu um especialista que explicou sobre essa diminuição. Quer ver? Eu quero saber por que diminuiu. Balança a reportagem. A maior cidade do leste mineiro teve uma queda no número de habitantes nos últimos 12 anos. É o que revelam os resultados divulgados pelo IBGE, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Em 2010, a população era de 263.689 habitantes. O censo demográfico de 2022 apontou que Governador Valadares tem 257.172 habitantes. A diminuição foi de quase 2,5%, o equivalente a 6.517 moradores. Segundo a coordenadora do IBGE, Tatiana Aniceto, a expectativa era de que os dados atingissem 282 mil habitantes. O censo demográfico 2022, ele acabou sendo um censo atípico, não só em Valadares, mas no Brasil todo. A gente teve algumas dificuldades, era um projeto que era para ter sido findado em 2022, a gente não conseguiu e ele acabou adentrando 2023. Mas, por outro lado também, a gente teve mais tempo e nós acabamos voltando a campo aqui em Valadares, porque havia uma expectativa de atingir um certo número de habitantes em Valadares e a gente não havia atingido esse número. E a gente queria ter certeza se havia alguma omissão ou algum erro na coleta. Então, em 2023, nós retornamos a campo, reabrimos todos os setores e fizemos uma ampla revisão do município para a gente ter certeza da qualidade dessa informação que a gente hoje está entregando para a sociedade valadarense. Este professor e doutora em demografia explica alguns fatores que levaram à redução de habitantes em Governador Valadares. Primeiro, uma tendência que ela é nacional e já algum tempo de redução da fecundidade, ou seja, você tem uma queda no número médio de filhos que as mulheres, né, estão tendo. Então, há essa tendência, né? Então isso provoca uma redução na população. Tem um efeito também na pandemia, né? Então, quer dizer, com a pandemia, além do número de mortes aqui no município ter sido bem expressivo, né, acima de 1.000, você tem um adiamento, né, de alguns casais que planejavam ter filhos, adiaram, né, essa gravidez. Isso também impacta no tamanho. E eu acho que o elemento que é muito forte no nosso município é a questão da migração, né? Então, não só a migração internacional, que Valadares já é mundialmente conhecido, nós temos um centro de estudo aqui, recebemos pesquisadores de todos, né, de vários, da Europa, dos Estados Unidos, que vêm para cá estudar migração internacional, né, mas também migração interna. A população daqui migra muito internamente no país. Então, quer dizer, esses componentes explicam essa queda apresentada pelos censos. O censo demográfico é realizado a cada 10 anos pelo IBGE e permite traçar um perfil socioeconômico do país, já que conta os habitantes do território nacional e também identifica a forma em que os brasileiros vivem. O censo deveria ser realizado em 2020, mas foi interrompido por causa da pandemia do novo coronavírus. Infelizmente, por causa da pandemia em 2020, a gente estava, né, no auge da pandemia, a gente não teve condições, segurança biológica para colocar o censo demográfico em campo, aí ele foi adiado para 2021. 2021, por questões orçamentárias, ele acabou indo a campo em 2022. Mas, historicamente, os censos eles sempre vão a campo em anos terminados em zero, né? 2000, 2010... seria em 2020, a gente espera voltar a campo em 2030 com mais um censo demográfico. Os dados do IBGE ainda mostram que em Minas Gerais a população cresceu quase 5% se comparado ao último censo. São 20.578.718 habitantes. Desses aí, né? Eu tava vendo aqui. Até que diminuiu pouco, não, meu diretor? 2, alguma coisa? Tô pensando aqui, 2,5 eu contei aqui, não sei se o senhor, meu diretor, ou você, Lamonê, tem algum parente que tenha ido para os Estados Unidos, algum amigo conhecido, eu tenho ali nessa lista ali uns 6 a 8 conhecidos que foram para os Estados Unidos, tá?
Aí já conta, eles não estão aparecendo não, mas... É, são 6 mil e poucos. 6 mil e alguma coisa, diretor? Você consegue me mostrar aí, diretor? Exatamente, pra não ficar falando em poucos, né? É, jornalista fala o trem exato. Põe aí pra gente. Olha lá, ó, vai mostrar lá, ó. Cadê meu diretor? Hã? Ó, falou que ia mostrar, agora ele falou só um instante. Vai mostrar ou não vai, meu diretor? Então põe aí, mostra aí. Mostra aí. Falou, Ramon! Solta aí, Ramon. Quero mostrar o número exato aí, pra não ficar falando poucos. O pessoal de casa fotografar também e guardar quantas pessoas que deu diferença de 2020 pra esse 2024, né? 2023, né? Porque não teve em 2022 o censo. Seria feito em 2022. Olha lá. É isso aí, meu diretor. Eu sei que pedi em cima da hora, né? Não é protocolo pedir isso não, rapaz. Porque o número aparece não sei onde. 6.517. Aí, ó, esse 7 aí foi... Foram 7 amigos meus que foram embora, meu diretor. Quantos que diminui aí de amigo seu que você conhece, que foi embora? Quantos, Lamonier? Uns 10? Então, se 17, ele é tudo conhecido nosso, ó. Foi embora. Uns 10. Aí, na mão, esses 500 vai ficar tudo por conta dos nossos amigos que foram embora aí, ó. Só juntando a equipe aqui.